wanna look this good, I just wanna be bad. I know you probably heard this, but you never heard that. Did they tell you? I might be out of my mind, or I might be the reason you came in here tonight. It ain't no fun if you don't cross the line. Come and get a dick, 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 dick one more time. Show me how your body feels on mine. Fala galera, meu nome é Álvaro, sou integrante dessa turma 012 e tudo que eu tenho pra dizer é que hoje, nesse 2024, que a gente tá finalmente entrando no internato, a gente passou por pandemia, teve uma suspeita de greve, essa turma que entrou em 2019 foi colocada como uma turma homogênea e ao longo do tempo foi uma turma que foi, de certa forma, se separando, mas que no final das contas a gente consegue seguir junto. Entrando no internato, saindo do oitavo período, eu sou do Vaso de Jequitinhonha, uma cidade aqui próxima de Diamantina, e fico muito feliz que o curso foi instituído com o objetivo justamente de pegar pessoas que moram na região e trazer para cá para poder trabalhar na região também e trazer saúde para o Alto do Jequitinhonha. Eu gostei demais da turma e eu só desejo coisas boas e que eles contem comigo para sempre. A gente deseja, eu desejo, que tenham muito sucesso agora no internato, na formatura. E eu espero participar de perto a evolução de vocês. Eu quero agradecer a toda a minha turma, desde sempre, desde o início até hoje, sempre se mostrou unida, se mostrou uma turma homogênea, a turma sempre buscar o melhor para cada um e incentivar cada um a dar o seu melhor. Muito obrigado, galera.